E tem 26, processo 48.500, 5363, 2012, 79. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Costa Bioenergia Limitada, de áreas de terras necessárias à passagem da LT Costa Bioenergia Tamoio, na tensão nominal do 78KV, localizada no estado do Paraná. Diretor relator, doutor Divaldo Santana. A exemplo do meu caso anterior, também é um processo que poderia fazer parte do bloco, é uma DUP para uma linha que vai interligar uma subestação de uma usina biomassa com uma subestação da Copel. Você vai interligar uma linha de interesse exclusivo. Passo direto para o dispositivo de voto, tendo visto que a instrução do processo seguiu a resolução normativa para o caso, que é a 279 de 2007. Disposto que consta do processo registrado, voto pela aprovação de resolução que declara de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Costa Bioenergia Limitada as áreas de terras necessárias para a implantação da linha de transmissão Costa Bioenergia Tamoio, em circuito simples, na tensão nominal de 138 kV, que interligará a subestação Costa Bioenergia, de propriedade da Costa Bioenergia, a subestação Tamoio da Copel Distribuição, localizada no município de Umuarama, Paraná. É o voto. Ok, em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu pela aprovação de resolução que declara de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Costa Bioenergia Limitada, área de terra necessária à implantação da linha de transmissão Costa Bioenergia Tamoio, no município de Umuarama, no estado do Paraná.